aí, família? Tudo bem com você? So take, pray them niggas go away. Oh, we sell the clowns around it, look like circus show. This is not. Tá começando mais um vídeo aqui no nosso canal. Gente, é o seguinte, o vídeo de hoje vai ser um vídeo que vocês pediram muito há bastante tempo para a gente voltar com a barraca. E hoje a gente vai... Foi um vídeo que vocês pediram muito, a gente vai voltar com a barraca. Pra gente voltar com a barraca. Mas o nosso primeiro videozinho da barraca foi podre. Foi um 24 horas na barraca. Meu Deus, eu não aguentei, por mais que tinha comida, mas eu não aguentei. Hoje a gente vai acampar pela primeira vez na nossa vida. Montar um acampamento de sobrevivência. É isso, tá fedendo, hein? Você que tá fedendo xixi, tô Você sentindo que um cheiro tá, de eu xixi que tô. forte a beça. Eu que tô, que eu falei primeiro. O Buda fica mijando aqui. Então é isso, família. Vai deixar o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo aqui do nosso canal. Se você é novo ou nova, Eu sou o Flávio. eu sou a Flaviane, sejam bem-vindos ao nosso canal. Ó. Segue nossa... Eu não vou falar nada. Já segue a gente lá no Instagram que tá aparecendo aí na tela. E a meta de comentários desse vídeo é 400 likes, porque eu não vivo de promessa. Hã? comentários. 400 comentários. 400 comentários! Êêêê! A bonequinha tá Tita, tá muito calor pra você ficar nessas palhaçadas, mulher. Tira, você ainda tá com esse macacão jeans. O que a gente vai fazer mesmo? Pega aí. Fazer a gente não sabe, a gente nunca sabe o que a gente vai fazer. Segura lá. Eu não vou ficar no sol não, Flávio, eu me nego. Não tem pra onde correr não, pega lá a sombrinha. Gente, ó, temos aqui a nossa barraca que a gente tem desde o ano passado. Só usamos uma vez. Que a gente perdeu isso daqui, a gente não Porque a comprou gente hoje. é relaxado, a gente grava, em vez de guardar as coisas, a gente sai botando em qualquer lugar. Aí a gente vai montar a barraca e vai montar também uma fogueira, porque eu assisto muito Largados e Pelados, Pelo uma amor coisa de mais Deus, selvagem. Flávio, pelo amor de Deus, Para aí, a gente Tita. vai tentar. Porque Não. a gente nunca consegue as coisas na Porra, vida. se por eu causa não disso. montar essa barraca, eu saio do canal. Mas montar uma Eu dou barraca, meu se não nome. soubesse, é jumento, né? Aí a gente vai montar a barraca e vamos tirar as roupas aqui. Vai ser um Eu não largado. vou tirar a roupa, não. Eu vou dar um tapão em você. Uma coisa de sobrevivência. Aí a gente vai montar a nossa fogueira. Eu sou sexy de roupa. Imagina. Aí a gente vai acampar durante a noite. Aí a gente vai ver se a gente compra umas comidinhas. E é sobre isso. Ai, é comida, eu acampo até no sol. O 24 horas a gente torrou no sol. Eu enfiei até micro-ondas aqui dentro, mas o Até meu pegar fogo. meu micro-ondas não vem pra fora, não. Zerado, pega o seu. Tá palhaçada, tia. Não vem pra cá falar de legumes não, hein? Já basta a Tita sentadora de cenoura. Vamos, mulher. É melhor do que você dorme sujo. Tomar no cu. Tá amarrado. É. Tá amarrado. Não vem dar de bom samaritano agora não, porra. Não vem não, hein, Tita. Não vem você. Não peita não, Dora Aventureira. Eu peito. Eu tava montando melhor sozinho. Tita, isso aí foi idiota. Aonde que tem... Isso aí Você quer fica, ver? Te dar uma varetada? Onde isso aí você fica pode- no chão, Tita. Gente, o hortelã tá ali no canto. Que preocupação. Você sabe que ele é um cara vegano. Vem pra cá, idiota. Olha, eu vou largar essa buçanha, hein? Vou largar. Pega mais um que tá faltando aí. Eu sempre sonhei em participar de um programa. Ai! Olha lá, caindo, ó. De um programa desse, tia. Que bom pra você. Deus abençoe. Você vai participar. Tá faltando vareta aqui, ó. Não é aí. Vê na minha cabecinha no pé de banana. Tá amarrado. Por que chora Richard Ramussi? Calma, tia. Cadê a frente da barraca? Tá Segura do essa meu aqui. lado. Ah, não. Não sei porque você tá tão alvoroçado, gente. Eu sou uma É porque eu barraca. assisto isso todo dia. Pergunta ao papai. Papai não sabe. Papai não sabe. Dá uma cabeçada aqui, ó. Tomara que sorte. Tá amarrado. Pra dar mais uma emoção. Não, tia. Cala a boca, vai chover. Não é a prova d'água nessa barraquinha, não, tia.
Nem pode mexer muito, tá faltando um monte de coisa Ah, nela. ficou virado pra lá, eu queria virado pra cá. Primeiro, ó, que ela tem que estar aqui, ó. Que ela tá Isso daí não é pra ficar no chão, minha. Mas se isso passa aqui, não sabe montar garrafa, barraca. Sabe nem falar que é latim. É porque isso daí que estica ela, a barraca cheia de areia dentro. Lá também você tem que esticar. Espera! Espera! Olha lá como o inimigo usa. Espera! Olha. Tem que puxar aqui atrás agora. É. Vai esticar. Vou lá dentro esticar. Não entra ainda. Não entra ainda não, que eu vou entrar primeiro. Tito, nós esquecemos. Ai! Olha lá, que idiota. Nós Cheiro de esquecemos. xixi de cachorro aqui dentro. Nós esquecemos de tampar, botar as coisas embaixo, tia. Ai, deixa sem. Não, a pedra, moleque. Meu Deus, que cheiro de xixi dessa barraca, velho. Xixi dessa barraca, velho. Dessa barraca, velho. Olha lá, que idiota. Tá vendo como você é? Tá vendo? Falei pra você não entrar. Meu corpo tombou a barraca. Você vai levantar sua jamanta. Foi meu corpo, sexy. Não era, eu falei não era. O que você fez? A merda tombou os 4 lados. Foi Deus. Como que você botou. fez isso? Pra não cair na hora. Foi Deus. Não, foi você. A gente tem esses TNT aqui, a gente vai forrar embaixo, porque tem muita brita, sabe? Cada de obra. É mentira. Brita é de quê? É brita É que de você fazer fica comida? roubando da rua e dos outros. É resto de brita, de obra. Depois nós vamos conversar sobre as comidas. Isso é mentira, tia. Tá fazendo Eu não coisa vou errada, me menina. submeter, passar a noite toda sem comer dentro de uma barraca. Então você pega suas perninhas e vai no supermercado. Não vou comprar. não, eu quero chegar aqui amanhã e ter tudo. Aham. Bora? Não sei pra que fica se olhando toda hora no espelho. Gente, eu tô secando no suor. Não vai adiantar não, falta mais litros e litros ainda. A barraca tá doida. É porque tá solto ali atrás, ó. Toda Você, ao invés de rinchar, deveria estar aqui atrás. Eu não vou me sujar passando dentro desses patos. Cansei. Não tô conseguindo nem respirar mais. Aí o problema é cardíaco, não sou eu. Tá doido? Só Deus, você fica me olhando, molonês. Você para de me chamar de mulanês, que eu não sei nem que é essa, hein? É de algum desenho, Mulanês molonês. deve estar até me xingando. Amarrado, molonês. Vai. Sua hora vai chegar, molonês. Tá, Carol com K. Tá amarrado. Agora ajeita aí, ó. Olha lá quebrando, ó. Deixa, vai quebrar. Ô, mulanecha! Tá tudo troncho. Vamos chegar em Vamos onde? chegar. Vai devagar, ô budão. Buda é você, seu nariz de coruja. Para! Vai sujar minha roupa. Você precisa fazer alguma coisa, tia. Eu tô te dando Fica aí no apoio. chão, o povo vai te humilhar, porque você não tá fazendo Eu nada. tô te dando apoio. Você pega o seu apoio, você faz, você sabe o quê? Põe aí, ó. Olha o cão do Tá negócio vendo? escalando. Eu não sei, ela cuspindo. Tá É porque eu vendo? tô babando já de nervoso, tô Eu não bufando. sei, eu não sei. Aí você fica assim. Você sabe comer um pratão de comida, não sabe? Se põe no seu lugar, moleque. Pronto. Aí fica assim, ó. Respeita a minha história. Tá amarrado, achei tendência essa ideia. Aí, vai soltar, ó. Faz alguma Tô coisa. falando, barraca pode. Para de mexer nessa buçanha. Porque o negócio já tá montado. É por isso que ninguém suporta a gente. Ai, toma aqui. É porque o meu brilho te incomoda. Sei que brilho. Mó cheiro de resina de cachorro. Tá amarrado, é você que tá. Ó, eu não vou botar mais não. Para de mexer. Aí, tudo molengo. Gente, como vocês podem ver, eu me senti muito culpada que meu corpo tombou a E barraca. tava bem melhor a armação. Então, eu resolvi, eu fiz tudo isso pra compensar a tia, Fra. o povo sabe. Ó, ficou assim, a gente teve que improvisar. Mês que vem a gente vai ver se a gente compra uma barraca melhor. Porque pelo visto essa daí não vai rolar mais não. A gente perdeu os ferrinhos, aí ficou Mas é só assim, comprar ó. os ferros também. Aí, ó, por dentro ainda a gente vai abrir melhor, porque o vento tá empurrando. Que ela Aí é a gente grande. vai forrar tudo certinho na hora que a gente for entrar à noite. Ela a é gente bem grande.
A gente agora vai pegar as pedras pra montar aqui a nossa área da barraca suposta de assar fogueira. marshmallows. Nós pode botar uma mesinha ali pra gente não Não, comer dentro na da floresta barraca. você tem mesinha? Eu não vou me sentir no meio do mato, não. Você tá querendo ficar até pelado. Só falta ele falar. Vamos botar a folha de bananeira aqui. Vamos, Adão aqui. e Eva. Sangue de Jesus tem poder, Flávio. Eu preciso de uma folhona de banana. Vai gastar muito, né? Porque eu sou gostosa, por isso. Ó, aqui ó, a gente tem a nossa fogueirinha que a gente ainda vai melhorar. A gente botou essas pedras aqui pro fogo não subir. Foca em mim. Eu aprendi tudo isso vendo Discovery. Ai, meu Deus, ele vê pelo YouTube. Rapaziada, ao menos eu vejo. Aí a gente aqui vai assar uns marshmallows. Eu não como marshmallow. Eu Como quero é assar assim? um hambúrguer, uma pizza. Ah, é? No bar tu come pizza, come marshmallow? Come rã aí, Nós ó. vamos comer aqui, gente. Ela tem uma perereca aqui, ó. Não sei se tá dando pra eles verem. Ah, a perereca tá gravando. Eu não tô enxergando. É você, Aqui. tá perereca. A perereca mãe tá Aí, gravando. ó, aqui tá a barraca. Tá bom, não filma muito não, que é esculacho, tá? Gente, então esse foi o vídeo, porque se a gente continuar aqui, a gente vai torrar nesse sol. O Flávio vai me matar. Ai, é isso, se vocês gostaram, deixa muito like, se inscreva no canal e ative o sininho pra Para não perder nenhum vídeo aqui do nosso canal. Ó, e a meta desse vídeo é 400, ó, vocês arregaçam aí nos comentários. Cada pessoa comentando 5 vezes, chega. Rapidinho! Não fica mandando eu falar as coisas, agora que eu fico igual uma palhaça. É isso. No próximo vídeo a gente já vai ser Tarzan e Eva. Vai sair a Olha, Tarzan e Eva, Jane e Vai ser Tito e Fravo, gente. Só Tito e Fravo, não Você inventa. cuspiu no meu olho. Tá bom. Você cuspiu no meu Tá bom, vou olho. dar um tapão agora dele. É isso. É, e me dá um biscoito que eu tô uma delícia. Olha isso! Gente, olha.